Ashley. Ashley, você não foi a única enganada. Ele enganou toda. Mas ele tava com alguém ou ele tava só? Ele tava com a Samara. A Samara e o Matheus. Ai, além de tudo, ainda foi corna. Além de tudo, ainda foi chifruda. Ai. Calma, gente, não é culpa dela. Calma, gente.